E aí pessoal, tudo bem? Hoje vou apresentar para vocês os ganhadores da competição Nikon Small World in Motion 2024, organizada pela empresa Nikon. Eu também enviei alguns vídeos meus do mundo microscópico para essa competição, mas já adianto que não levei nenhum prêmio. Mas tudo bem, fica para a próxima. Essa competição é realizada anualmente pela Nikon desde 2011 e conta com uma irmã mais antiga chamada Nikon Small World, que é focada em fotografias microscópicas e acontece desde 1975. Vou fazer um vídeo específico sobre os vencedores dessa competição de fotos, então fiquem ligados. Agora sobre a Nikon Small World in Motion. Essa é uma competição onde vídeos e time-lapses registrados através de um microscópio são apresentados e julgados, sendo aceitas técnicas de microscopia variadas, como contraste de fase, luz polarizada, fluorescência, contraste de interferência, campo escuro, confocal, entre outras. As premiações também são generosas, com prêmios que vão até 5 mil dólares para o primeiro lugar. São premiados do quinto ao primeiro colocado, além das menções honrosas, que recebem 100 dólares cada. O número de vídeos premiados nesse grupo varia de acordo com a decisão dos jurados. Esse ano eles premiaram 31 vídeos como menções honrosas. Agora, sem mais enrolação, vamos para os vencedores dessa competição. No quinto lugar temos o vídeo A Baby Tardigrade Reading a Nematode, ou traduzindo, um tardígrado bebê montando um nematóide. Aqui vemos o famoso tardígrado se aventurando sobre um nematóide. Esse vídeo de 15 segundos foi feito com uma objetiva de 10 vezes de aumento em campo escuro por Keaton Gedwolf, dos Estados Unidos, que levou para casa 600 dólares de premiação pela quinta colocação. Em quarto lugar temos o vídeo Friction Transition in a Microtubule Based Active Liquid Crystal. Pois é, título enorme. Que significa aí? Transição de fricção em um cristal líquido ativo baseado em microtúbulos. Aqui vemos em ação microtúbulos, que são parte do citoesqueleto das células eucarióticas. Eles são movimentados por motores de cinesina, que dão ao material um comportamento de cristal líquido ativo. Esses vídeos são complexos, mas em resumo estamos vendo um sistema de fricção entre microtúbulos que altera o movimento coletivo deles, criando padrões únicos. Esse vídeo de 7 segundos foi feito por uma equipe da Universidade de Barcelona, na Espanha, composta pelos doutores Ignasi Vélez Serón, Francesc Sagués e Jordi Ignes Mulló, que levaram 800 dólares de premiação pela quarta colocação. Em terceiro lugar temos o vídeo Oligodendrocyte Precursor Cell in the Spinal Cord of Zebrafish, ou traduzindo, célula precursora de oligodendrócitos na medula espinhal de um peixe zebra. Para explicar de forma simples, essas células cobrem os nervos com uma substância isolante que permite que eles conduzam sinais com eficiência. Esse vídeo de 12 segundos foi registrado pelo Dr. Jixiang Li, de Oregon, nos Estados Unidos, usando uma objetiva de 20 vezes de aumento e técnica de microscopia confocal. O prêmio para esse vídeo foi de 1.500 dólares. O segundo lugar ficou para o vídeo titulado Water Droplets Evaporating for the Wing Scales of Peacock Butterfly, Aglaas Hill. Ou traduzindo, gotas de água evaporando das escamas das asas de uma borboleta pavão da espécie Aglaas Hill. Esse vídeo impressionante foi capturado por Jay McClellan, de Michigan, nos Estados Unidos, e mostra gotas de água evaporando das asas dessa borboleta encontrada principalmente na Europa. Usando as técnicas de time-lapse e empilhamento de imagens e uma lente objetiva de 5 vezes de aumento, McClellan levou para casa 3 mil dólares de premiação. E finalmente o grande vencedor, com o vídeo Mitotic Waves in the Embryo of Fluid Fly Drosophila melanogaster, ou traduzindo, ondas mitóticas no embrião de uma mosca das frutas da espécie Drosophila melanogaster. Esse vídeo foi registrado pelo Dr. Bruno Velutini, do Instituto Max Planck de Biologia Celular, Molecular e Genética, situado em Dresden, na Alemanha.
E nele é revelado a formação de ondas mitóticas em um embrião de mosca das frutas, processo essencial para a criação de tecidos e órgãos durante o desenvolvimento embrionário. Para quem não é familiarizado com os termos, a mitose é uma divisão de uma célula em duas, mantendo a informação genética da célula mãe. Podemos perceber aqui várias ondas mitóticas em sequência, onde inúmeras células se duplicam em sincronia e depois se rearranjam para formar diferentes tecidos e órgãos. Muito legal, né? Utilizando a técnica de light sheet e na lente objetiva de 20 vezes de aumento, Dr. Bruno Velutini levou o prêmio principal de $5.000. Só esclarecendo uma coisa aqui, pessoal. Em nenhum dos vídeos da competição foi disponibilizada escala ou informações sobre o valor de aumento da lente ocular utilizada, possuindo apenas a ampliação da lente objetiva. Dessa forma, infelizmente, não sabemos o valor total da ampliação utilizada em cada vídeo. O ideal seria realmente cobrar a presença de escala nos vídeos. Mas e aí, pessoal, o que vocês acharam dos vídeos? Me conta aqui nos comentários. Eu particularmente achei o primeiro lugar realmente fantástico. E agora, como menções honrosas não oficiais, eu vou mostrar os três vídeos que eu me enviei para essa competição. O primeiro deles foi esse aqui, onde uma ameba caça e captura uma diatomáceas. Foi gravado no microscópio Opton modelo TIM 2008, com técnica de microscopia de campo claro e usando a lente objetiva de 10 vezes e ocular de 16 vezes de aumento. O segundo foi o vídeo desse copépode lutando para sobreviver, registro feito nas objetivas de 4, 10 vezes e 40 vezes de ampliação, com a ocular de 16 vezes. Também no microscópio modelo TIM 2008 da Opton, e técnica para padrão de microscopia de campo claro. Por último, submeti esse vídeo onde uma euglena exibe seu movimento de metabolia. O registro foi feito na objetiva de 40 vezes de aumento e ocular de 10 vezes, no microscópio Leica DM 2500 e utilizando a técnica de contraste de fase. Realmente eu ainda tenho muito que melhorar para levar algum prêmio a competição como essa, né gente, que realmente está em outro nível. Mas é isso, pessoal, o que importa é tentar e sempre se aperfeiçoando, isso vale para qualquer área da vida. Para quem se interessou pela competição, vou deixar o link oficial dela aqui na descrição do vídeo. E eu ainda vou fazer um outro vídeo também com os vencedores da competição de fotografias. E pessoal, me fala aqui nos comentários também se vocês querem um vídeo apenas com as melhores menções honrosas. É isso então, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo, vejo vocês na próxima, tchau!